ver minha galera. Joga a mão pra cima, bate na palma da mão. Não, não, não. Bora na galera que chegou no avião. Olha o Rick Alvin na batera da pesada do avião. E só quem é baiano de Osório vai entender. A minha comprimento, prisão pra realizar o meu dia. A minha comprimento.